normal, Maxwell. Tá normal, tá normal. Hã? Ah, era uma cutinha aqui. Tá lá. Ó, o cara me deu a facada pela costa. Filha da SG. O Cass trouxe esse jogo muito bom. Oh! Ah, mano! É tremendo. Eu tô bem! Aí o outro cara quitou. Caralho, véi! Credo, mano, olha aquela véia da placa. Sei lá, a repórter Ash só falou que a buceta da minha mãe tá... Que? Tá reclamando do carro. Ó, oh, chique. Já apareceu. Eu estava esperando você. Quer brigar? Matei! Mais um espinho. Ai! Nem está aqui! Mas que merda! Super ingrato! Faz o que tiver aí, pô. Mas dá pra ver o chão. Não, aguentou. Bomba! Tô tentando. Não morre, só não morre. Só não tô defendendo, velho. Caralho, velho. Tem que ser nos anéis, nos anéis.